Visual Merchandising. Talvez você ainda nem saiba exatamente o que significa, mas na prática é sobre a melhor exposição dos seus produtos e serviços. E sim, Visual Merchandising não é luxo, é estratégia. Se o cliente se sente perdido dentro da loja, ele não compra. Visual Merchandising não é enfeite nem frescura. É a criação e organização pensada dos ambientes e expositores de produtos, orientando para onde devem olhar e facilitar a escolha, acelerando a decisão de compra. Quando produtos estão mal posicionados, o excesso de informação visual compete entre si e não há hierarquia clara. O cliente cansa, se perde, e isso torna real a possibilidade dele desistir da compra. Cansaço visual gera desistência silenciosa. Comunicação visual e exposição objetiva, essa é a solução. Loja organizada vende mais porque exige menos esforço do cliente. Nossa comunicação deve ser precisa. Onde ela falha, a confusão se instaura. No próximo vídeo, vou mostrar por que facilitar a vida do cliente aumenta diretamente as vendas. E trazer uma dica extra para alavancar o seu negócio. Curta, comente se ficou alguma dúvida e compartilhe.